e também na petroquímica, que vamos processar tanto o gás da Bacia de Santos, alto esperando vão se instalar centenas de empresas de plástico em curto prazo. Eu seria faixa de ouro, não quero ser, se aqui detalhasse todos os investimentos para a Copa, para as Olimpíadas e um espetacular e inovador trem-bala. Participação de Sua Excelência, a Presidência da República, na recuperação econômica do Rio foi e é formidável. Primeiro, como mãe do PAC, nas constantes visitas e longas jornadas ao nosso Estado, compondo a comitiva do incansável e inesquecível presidente Lula, seguida pelas reuniões na Casa Civil, onde pessoalmente supervisionava a elaboração dos projetos e sua viabilidade econômica, superando com inteligência e criatividade a escassez dos meios. E ainda como primeira mandatária, já declarou publicamente não estar de acordo com o desrespeito ao ato jurídico perfeito, que significaria a quebra dos contratos já celebrados para os royalties do petróleo. Aliás, diga-se de passagem, decisão, posição firme do presidente Lula. Vossa Excelência se engrandece e se avulta em dignidade, mostrando a nação que fora da lei não há salvação. Por tudo isso, o Rio lhe deve muito. Seu nome foi e será, é e será, muito respeitado e muito querido em nossa terra. Nós vivemos um momento de crescente participação política da sociedade e é uma cobrança intransigente e urgente que requer de nós políticos profunda reflexão sobre a concepção da nossa missão. A internet nos coloca online diante de uma sociedade que se politiza, se educa e se organiza para reclamar, cobrar a participação dos destinos da pátria. Na sua intuição, na sua consciência cristã, ela não consegue entender. Melhor, não se conforma mais. O Brasil, sexta economia do mundo, ainda tem que conviver com a miséria, favela, trabalho escravo infantil, violência anômica, padrões de eficiência e serviço público. Crivella, a família Crivella, a todos os familiares, aos chefes das missões diplomáticas aqui presentes, cumprimentar os ministros de Estado e as ministras de Estado aqui presentes, Gleisi Hoffmann, da Casa Civil, José Eduardo Cardoso, da Justiça, Celso Amorim, da Defesa, Antônio Patriota, das Relações Exteriores, Paulo Passo, dos Transportes, Aloysio Mercadante, da Educação, Ana de Holanda, da Cultura, Paulo Roberto Pinto, interino do Trabalho, nosso querido Gabas, secretário executivo do Ministério da Previdência Social, neste ato representante do senhor ministro Garibaldi Alves, Tereza Campeiro, do Desenvolvimento Social e Combate à Fome, Edson Lobão, de Minas Energia, Miriam Belchor, do Planejamento, Orçamento e Gestão, Paulo Bernardo, das Comunicações, Marco Antônio Valde, da Ciência e Tecnologia, Gastão Dias Vieira, do Turismo, Isabela Teixeira, do Meio Ambiente, Afonso Forense, do Desenvolvimento Agrário, Aguinaldo Ribeiro, das Cidades. Vamos lá, vamos lá.